vida. Diga a vida o que é, diga lá, meu irmão. Ela é a batida de um coração. Ela é uma doce ilusão, viu? Mas e a vida? Ela é maravilha ou é sofrimento? Ela é alegria ou lamento? O que é, meu irmão? Há quem fale que a vida da gente é um nada no mundo. É uma cor, é um tempo que nem dá um segundo. Há quem fale que é um divino mistério profundo. É um sopro do Criador, uma atitude repleta de amor. Você diz que a luta é prazer, ele diz que a vida é viver. Ela diz que melhor é morrer, pois amada não é, que o verbo é sofrer. Eu só sei que confio na moça e na moça eu ponho a força da fé. Somos nós que fazemos a vida, como der ou puder ou quiser. Sempre desejada, por mais que esteja errada. Ninguém quer a morte, só saúde e sorte. E a pergunta roda, e a cabeça gira. Eu fico com a pureza da resposta das crianças. É a vida, é bonita, é bonita. Oi. E não ter a vergonha de ser feliz. Cantar e cantar e cantar a beleza de ser um eterno aprendiz. Olha, eu penso, sei, que a vida devia ser bem melhor, será? Mas isso não impede que eu repita. Oi! Viver. E não ter a vergonha de ser feliz. Cantar e cantar e cantar a beleza de ser um eterno aprendiz. Ah, meu Deus, eu sei que a vida devia ser bem melhor, será? Mas isso não me impede que eu repita. É bonita, é bonita e é bonita. Isso não impede que eu repita. É bonita.
vida. Obrigado, Curitiba. Beijo. Orquestra de Sopros, Maestro Sérgio Alba. Obrigado.